Você já conhece a Promobit? Lá é o melhor lugar para você comprar absolutamente tudo que você precisa pelo menor preço do mercado. Aproveita que a Black Friday tá chegando, já coloca na sua lista de desejos lá na Promobit tudo que você precisa comprar e eu te garanto que você vai economizar. Dica de amiga, hein? O link da Promobit tá na descrição. Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje eu vim trazer para vocês as novidades a respeito das indicações de Resident Evil Village ao The Game Awards, que é a premiação mais famosa aí do universo dos games, que é apresentado pelo tio Geoff Keighley. Tio, aquela bem íntima, né? Enfim, gente, eu vim contar para vocês porque acabaram de sair os indicados de todas as categorias. Agora são 2h24 da tarde do dia 16 de novembro, né? Eu não sei que horas barra dia vai sair esse vídeo, mas enfim, espero que vocês engajem, tá bom? E aí, vamos lá, vamos comentar aqui quais foram as categorias que o Resident Evil Village foi indicado nesse The Game Awards. Começando pela categoria de melhor performance e a Maggie Robertson, que fez a Lady Dimitrescu no Resident Evil Village, foi uma das indicadas. O meu palpite é que ela tem muitas chances de ganhar, porque eu acho que a Dimitrescu ainda é, dos que foram indicados, ainda é a personagem que é mais falada nas redes sociais. As pessoas não cansaram da Dimitrescu, sabe? Então, eu acho que pra um jogo que saiu já faz 6 meses, a galera ainda tá engajando na coisa da Dimitrescu. As pessoas querem que a DLC do Resident Evil Village seja com a Dimitrescu. Então, eu acho que a Maggie Robertson tem muitas, muitas chances de ganhar mesmo. Resident Evil 4 VR também foi indicado na categoria de melhor jogo em VR. Mas eu não joguei porque eu não sou o público-alvo de VR, porque eu passo mal, eu quase morro, então eu não sou capaz de opinar, mas eu tô vendo a galera falar muito bem, falar que ficou ótimo e tudo mais, então talvez ganhe, não sei, mas também não me importo, gente, vou ser muito honesta. E além da categoria de melhor performance, que pra mim não é Resident Evil Village que tá concorrendo, pra mim é a Maggie. Dá licença, no meu coração é a Maggie, porque ela é a Dimitrescu, entendeu? Ah, mas dirigiu, não importa. A Maggie tá maravilhosa ali como Lady Dimitrescu. Enfim, gente. Outras categorias também em que o Resident Evil Village foi indicado. Melhor design de áudio. E eu concordo que o design de áudio do Resident Evil Village, não só do Resident Evil Village, mas desde o Resident Evil 7, com a R-Engine, é muito bom. Aquela coisa do... Você vê quando um inimigo tá vindo da esquerda, quando o inimigo tá vindo da direita. Eu acho que isso deve se potencializar muito mais quando você joga com fone de ouvido. Mas dá pra sentir, mesmo sem fone de ouvido, que o design é muito bom. O som das coisas rangendo, o som das armas, eu acho que é muito bom. Então, não sei se ganha, mas tem boas chances também. Ele também tá concorrendo a melhor jogo de ação e aventura, né? Então, também eu acho que tem muitas chances de ganhar. E ele realmente foi um jogo que as pessoas falaram muito, principalmente na época em que ele foi lançado, né? E que ficou, né? Ficou aí, as pessoas estão ansiosas pela DLC e tudo mais. E o Village também foi indicado a jogo do ano, né? O tal do GOT, o Game of the Year. E aí? Será que o Resident Evil Village leva o GOT? Eu acho que mereceu a indicação, mas eu não sei se leva. Eu não sei se leva porque eu tô vendo muita gente falar do Deathloop e também do It Takes Two. Então, eu acho que esses dois jogos vão ser os que vão abocanhar mais prêmios nas categorias em que eles foram indicados. Mas eu acho que teve sim um merecimento de indicar o Resident Evil Village pro GOT, porque ele realmente foi um jogo, como eu disse, muito hypado, foi muito falado também pelas pessoas, então eu acho que ser indicado ele foi merecido. Agora eu não sei se ele ganha, claro que se ele ganhar eu vou ficar muito feliz, porque Resident Evil é a minha franquia favorita, então eu vou ficar muito feliz, mas eu não sei se ele leva não, gente. Se nem o Resident Evil 2 Remake levou, na tudo bem que, nossa, o Resident Evil 2 Remake ele tava concorrendo com jogos muito fortes, né?
Olha, gente, não é por nada não, mas eu joguei Control recentemente, né? Tipo, platinei o Control, eu fiz 98%, eu não fiz 100% dos troféus, porque um troféu bugou. E até vi na internet que um monte de gente bugou também, eu falei, ah, graças a Deus, no meu jogo tá com defeito. Mas só por isso que eu não fiz 100%, ainda não desisti, tá? Ainda não desisti, ainda vamos pensar a respeito, né? Vamos, deixa eu passar o ódio no meu coração. Mas, depois que eu joguei o Control, ele é o meu gote do coração de 2019. Simples assim, né? Enfim, gente, comentem aí embaixo o que vocês acharam dessas indicações do Resident Evil Village no The Game Awards. E eu quero que vocês me respondam duas perguntas. Primeiro, vocês acham que o Village mereceu ser indicado a jogo do ano? Se possível, vocês justifiquem a resposta nos comentários, educadamente, né, gente? Como gente, né? E a segunda é, você acha que leva o GOT? Você acha que Resident Evil Village tem chances de levar o GOT? E aí? Me conta aí nos comentários que eu quero saber. Eu vou deixar o link aqui embaixo também na descrição pra vocês votarem nas categorias todas aí no The Game Awards, em Resident Evil ou não, porque aí o voto é de cada um, né? E não esqueçam que saiu vídeo sobre o Resident Evil Village, tá? Falando sobre a tal DLC gratuita aí, que na verdade não ficou claro, mas já tem um monte de gente falando por aí que Resident Evil Village vai receber uma DLC gratuita e tudo mais. E inclusive, quem sabe essa DLC nova, não a gratuita, né? A gente não sabe se vai ser ou não. Eu duvido muito que seja, eu duvido que a Capcom vá deixar de ganhar dinheiro, né? Mas... é, tem chances, né, dessa DLC, aquela que foi anunciada na E3, aparecer no The Game Awards, porque ele foi indicado a jogo do ano, né, então, quem sabe. E é claro que a gente vai cobrir o The Game Awards, só que a gente faz cobertura de eventos lá no site roxo, tem um link na descrição pra vocês, e também aqui nos cards, e eu baixei aqui o meu retorno, não sei de que lado, é desse lado aqui, desse lado aqui. Então já segue lá, tá? Pra você não perder, porque a gente vai fazer cobertura do The Game Awards sim, tá bom? E desculpa, eu vou torcer pro Village, porque é minha franquia favorita, tá bom? Ah, mas ó, Geoff Keighley, mancada não ter colocado o meu Tormented Souls, meu, não ter colocado Tormented Souls na categoria de melhor indie, tá? Mas tudo bem, é o melhor indie no meu coração e é isso que importa, né? Só a minha opinião importa, o melhor indie do ano e só a minha opinião importa pra mim, né? Não pra internet, pra mim, tá bom? Então é isso, gente. Obrigada a todos aí por assistirem esse vídeo. Até o próximo. Assistam o vídeo do Village que saiu, tá bom? E tchau.